Desde pequena, assim, eu fui muito envolvida com artes, né? Nunca fui, na verdade, muito envolvida com a moda. Isso é muito engraçado porque eu acabei fazendo design de moda, né? E o que aconteceu foi que a arte acabou me levando para essa coisa de querer conhecer mais livros que tinham desenhos, né? Que tinham obras. E em um desses livros de desenho eu descobri os desenhos das roupas e me encantava muito, né? E aí eu acabei começando a ver desfile, eu vi aqueles desfiles mais conceituais, né? Que são muito diferentes de desfiles comerciais. E aí eu fui percebendo que eu gostaria muito de trabalhar com a arte e com a moda junto, né? E, enfim, eu acho que essa é a minha vocação. Hoje eu trabalho com isso, hoje eu tenho o prazer de conseguir mostrar isso pro mundo, pro Brasil, agora, né? Quem sabe um dia pro mundo. E eu fico muito feliz da Belas Artes ter me proporcionado isso, inclusive.